Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Nesta semana nós iremos fazer um monte de atividade relacionada à festa junina. A tia Rosa trouxe uma brincadeira chamada Pula Fogueira. Nessa nossa fogueira, a tia Rosa usou materiais recicláveis, porque pular uma fogueira de verdade é muito perigoso e vocês podem se queimar. No lugar da fogueira, a mamãe também pode colocar um brinquedo, uma caixa de papelão, uma garrafa PET. Vamos iniciar nossa brincadeira? Vamos pular? Olha a tia Rosa. Ai, essa fogueira é muito alta. Vamos retornar? Nossa, a tia Rosa até ficou cansada. Em casa, para essa brincadeira, vocês podem chamar a mamãe, o papai, o irmãozinho. Também vocês podem dançar em volta da fogueira, né? Como se estivesse numa festa junina. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, criança. Beijinhos. Tchau.